A Shakira brasileira. Gabi Martins lança uma música falando da traição do seu ex-namorado com várias indiretas. O nome da música é Endereço, escrito errado assim mesmo. Pra quem não lembra, os prints das conversas do seu ex com a amante vazaram e lá a outra pediu o endereço dele escrevendo errado. Pra completar, ela ainda colocou atores muito parecidos com seu antigo namorado e sua amante. Como ela mesma disse, que casal bonito, a tampa e a lata de lixo. E aí, gostou da indireta?